vai de frente e voa. Só podia ser o Bruno. Direto. Ei! Poeira demais, porra. Dava pra ver nada ali não. Tu é doido. Mas tu tava numa carreira da porra, viu? Carreira da gota. Tu viesse até aqui embaixo com uma cara nós batendo no pessoal entrando assim, ó. Passando assim, ó. Dentro do mato, quebrando mato. Até o pau, tem aquele pau. Eu disse que essa moto tá mesmo, hein? De embreagem. Oi, tá bom.
É direto e tem carro, passou carro. Esse cara clássico caiu.